go back to your place, don't lie. We wanna get, so we're gonna get. I'm gonna see a laugh on your face, so I might die. So I might die. So I might die. If I got one thing right, it was you and me. So I'll go in so nobody sees. Pull me closer, please. Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa! É a última rodada da temporada, a última chance de evitar o rebaixamento. É Bayern de Munique contra Paris Saint-Germain. Villani, a gente chegou naquele momento decisivo e a situação é muito clara. Perdeu, tá rebaixado. O time tem que jogar com inteligência. Claro que não dá para se expor, mas eu acho que também não dá para jogar por um ponto só. Se jogar pelo empate, com o regulamento embaixo do braço, pode dar zebra. Mandou para trás, vem perigo. Di Maria, carimba a zaga. Recuperação da bola, eles têm a posse. E recuperou no ataque. Bateu direto. A bola sobrou ali, ficou fácil para o goleiro. Gnabry. Neymar com ela. Vem, bola rápida. Gol! Importantíssimo! Para respirar mais aliviado, para acabar com o drama do rebaixamento. É muito legal ver os jogadores se superando nesse momento de pressão. Bote preciso e desarma. Neymar. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Que enfiada de bola no ataque. Olha o gol de empate. Pegou o goleiro. Que defesa espetacular, cara a cara. Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Bola de graça para o goleiro. Danilo Pereira. Mbappé, bola enfiada, olha o perigo! Que golaço! De cavadinha! Joga luva a goleirão! Teve desvio, é escanteio, segue a pressão! Sané com a bola. Olha só! Gol! É do Bayern de Munique. Apertou a marcação, roubou, meteu no gol. Marcação lá na frente, pressão na saída de bola. O resultado disso tudo é caixa. Goretzka. Corta a zaga, mata o ataque. Que bola do Danilo! Vai tentar de cavadinha! Golaço! De cavadinha! Joga a luva, goleirão! É falta para o Bayern de Munique bater. Pegou! Não pode se enrolar, tá sozinho, faz o simples.
Rebate o goleiro. Atenção, tem sobra. Pressionou bem e cortou. Kimmich. Ava estava no lance. Olha que bola enfiada. Recebeu a bola enfiada. Kylian Mbappé. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Vilani, defesa de puro reflexo. Mbappé. Icardi. Batida bloqueada. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Boa bola para correr. Chegou a bola, chance. Gol! Neymar chamou para dançar. O Bayern recupera a posse da bola. Interceptado, perde a bola lá no meio. Robert Lewandowski. Gnabry. Boa chance para empatar. Pegou, tem rebote. Tem campo para jogar, chance de puxar o contra-ataque. Segue o perigo. Gol! Um presentaço, o goleiro estava longe do gol. Gnabry. Goretzka. Lewandowski. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. Olha a chance para diminuir. Afastou mal o cruzamento, a bola ainda está viva. Salva a zaga. Ergue o braço. Chegamos ao final da primeira etapa. Sensacional. Tem muito jogo ainda. 4-2 até aqui no placar. O PSG toca na bola, começa a segunda etapa. Mbappé. Ganham a posse da bola. Marco Verratti. Vem, bola rápida. Mbappé. Uma para conta do Neuer. Que goleiraço! A jogada parecia ter futuro, mas o lance não dá certo.
Davis. O Bayern de Munique vai ganhando o campo. Saiu e vem escanteio. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. Goretzka com a bola. Gol! Leva! Lewandowski de voleio! Que beleza de jogo! Todo mundo buscando o ataque do jeito que a gente gosta. Gnabry. Lá vem o Bayern de Munique para o ataque. Verratti. Icardi com ela. Para fazer! Defendeu o goleiro. Nessa ele vai bem, Caio. Foi bem sim, tava inseguro até. Joga sério, tira de soco o escanteio. Di Maria. Prende a bola. Procura a jogada. Icardi. Tentava o PSG por ali. O passe é cortado. Robert Lewandowski. Dá para cruzar dali. Kimmich. Gnabry recebe. É escanteio. Pode vir, bola na área. Escanteio curto. Jerome Boateng. Cruzamento para trás. Gnabry. Deu bem. Se posicionou e cortou a bola. Completa outro passe, não erra nada hoje. Que dia! Davis. Pode mandar na área, dali. Um, dois, não tá mais comigo. Bayern de Munique trabalha a bola de pé em pé. Goretzka. Lewandowski. Goretzka. É falta, e daí é falta perigosa. Dessa posição, o Lewandowski deve experimentar direto para o gol. É um artilheiro. Bate na defesa. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Divide no campo inimigo e retoma. Mbappé. Boa enfiada de bola. Que golaço! De cavadinha! Joga a luva, goleirão. Outro passe preciso, erra nada. O Bayern de Munique perde a bola. O passe é interceptado. Não tem mais muito a fazer. A essa altura, talvez um gol apenas para dar dignidade, Caio. A essa altura, acho que a partida já está mais do que definida. Eles cometeram erros que não costumam cometer, Vilani. Agora só resta ao Bayern aprender com essa derrota dura para não repetir os mesmos erros. Coman. O Bayern de Munique tenta tocar de pé em pé. Melhor para a marcação que corta. Vem, bola rápida. Vai tentar de cavadinha. Gol!